Pessoal, boa noite. Galera que está ouvindo depois a nossa live. Essa live é uma live especial porque nós estamos fechando o mês 5, 5. É o 7.5. É a live 7.5, fechando o mês de junho, de maio, e entrando em junho, é o último mês da sétima temporada. E vamos entrar na oitava em julho. E é engraçado que toda vez que começa o ano e toda vez que começa uma temporada, eu me pergunto: como é que eu vou sair dessa temporada? Porque eu não vou pensar mais igual. As coisas mudam e as coisas vão avançando. Obviamente que não é aquele papo socrático. Que é aquele papo assim do. Como é que eu vou dizer? O papo socrático é o seguinte: o cara não se compromete com nada. Sei que nada sei. Então, assim, tudo é um. Sabe? Eu não me comprometo com nada. Tudo pode ser. E aqui não é isso. A banda aqui não toca assim, né? É a certeza provisória razoável. A gente sabe muita coisa, mas sempre está melhorando. Né? Então a gente não esconde o que sabe e defende o que sabe, até alguém vir mais sabiamente que a gente e dizer. Porque às vezes eu vejo as críticas, né? No café, hoje, por exemplo, da Ayn Rand. Se a pessoa chegar para mim e falar assim, não, pô, eu acho que essa visão da Ayn Rand sobre o egoísmo não tem nada a ver. Beleza. Qual é o argumento? Porque todo mundo é egoísta. E aí ela defende que existem dois tipos de egoísmo, o saudável e o tóxico. Ela não fala desse jeito, mas interpreta-se assim. Isso para mim não tem o que questionar. É o que eu vejo. Não tem, a não ser que a pessoa me prove que não é assim. Então, isso na Ayn Rand é positivo. Aí a pessoa pega um texto de um cara que critica Ayn Rand. De maneira geral. Aí, não vou entrar nessa discussão, entendeu? Então eu acho que essa nossa certeza provisória razoável, ela vai avançando. Então, nós estamos com uns projetos muito interessantes. Vamos lançar o primeiro livro de um bimodal. O Borella está preparando o primeiro livro já dentro do novo conceito. Eu estou chamando de mestrado. A escola está virando, fazendo mestrado. Ele está analisando os principais cases dele. Ele é um originalista. Ele tem uma mente inquieta. E ele está vendo, está tentando diagnosticar quais foram as decisões que ele fez diferentes das dos outros. E por que que, e o que que aquilo resultou em coisas positivas. E aí depois a gente faz uma conclusão tentando desenvolver uma primeira teoria sobre o jeito Borella de decidir. E aí depois, então, a gente vai fazer uma teoria que seria o doutorado dele. A teoria de o jeito Borella de decidir, como é que ele pode criar padrões para outras pessoas decidirem parecido. Entendeu? Então, isso é uma coisa muito bacana. E o Caio também, tá? Amanhã eu tenho uma mentoria com ele. A gente vai experimentar isso também com o Caio. Então, tudo isso é novidade. Então, a escola agora está entrando no mestrado e doutorado, né? Isso é um negócio bem, bem, bem legal. E é tudo informal e é tudo off-Broadway. Off-Broadway. Agora, você estava falando, Átila, eu te interrompi. Você estava falando, o que eu acho legal, três pontinhos. Aí vai lá. Não, não, eu tenho que voltar, eu tenho que voltar, eu tenho que entender que nome nós vamos dar com a nossa técnica de nepotismo aqui, se vai ser borelismo, entendeu? Se vai ser o Borella de Ravel, entendeu? Borelogia, ou você vai ter que borelar. É, borelar é bom, borelar é bom. Chegou a hora de borelar, né? É, borelar é bom. Vai ter que borelar, galera.
Pessoal, primeiramente agradecer aí, ó, o momento da gente estar junto, né? Mais uma vez, eu estou aqui de óculos escuros, mas estou acompanhando o áudio, porque o Marquezeto está na sala de óculos escuros aqui. Eu estou sendo solidário. Peraí, peraí. Vou fazer um print depois, mandar pra galera lá no café. E o ponto que eu trago aqui é que foi uma imersão diferente, tá? Essa imersão, ela não foi tão trivial como as outras, assim. Deixa eu fazer o print depois, fica sério. Só para aqui. Tá feito. A ideia da imersão, né, ela é uma ideia que ficou muito bacana para a gente, porque a gente vinha numa sequência de estruturação da narrativa, as leituras fundamentais, comentários dos livros, de uma estruturação do pensamento da Revolução Midiática. Essa parte está show de bola, né? E aí, essa imersão atual, ela foi uma imersão muito humana, muito voltada para o próprio ser e menos voltada para a mídia em si. Mas o ser em relação a toda essa mídia que o influencia, que o transforma e que vira o seu instrumento do dia a dia. E aí a visão, né, como começou essa alavanca toda dos excelentistas, que ficou aquele papo, né, diferenciado, buscando compreender e validar as coisas, eu acho que ficou muito interessante para a gente, tá? Eu particularmente, eu confesso que tem toda uma pegada de ficar parecendo desenvolvimento pessoal, coach, aquela coisa, mas não é isso. É questão de que são leituras do ser que somos nós e que a gente precisa entender como é que a gente se posiciona dentro desse conceito. Não dá para você pensar a revolução de mídia sem a participação do humano. O humano está no processo, entendeu? E quem é esse humano que está se transformando e dando vida e mudando seus hábitos e costumes através do digital? Entendeu? A gente está falando agora, fazendo a nossa live, e claro, cada um está num lugar diferente, né? Eu estou em Goiânia aqui, o Leopoldo está no Rio, o Rodrigo, não sei para que lado que ele está do Brasil aí ou fora, né? Se ele comenta aí, depois manda o texto para a gente, está fora. E a galera vai chegar aí. Como tem uns que estão em São Paulo, como tem uns que estão, né, o Palhano, Maringá, e por aí vai, a turma que está espalhada, Minas, né, a maior parte concentrada aqui no sul, mas tem o tal Assi, que está lá no norte. Todo mundo envolvido no café aí, com participações e contribuições diferentes. Então, eu vejo que foi uma imersão humana, né, Norte do do Paraná. Paraná, o Marquezeto está aí, ó. Foi uma imersão humana muito bacana, né, para a gente, né, até chegar, claro, nessa visão de originalidade, que é o que tem sido estudado como singularidade do ser, né, o ser único que é cada humano que somos nós, né, e de fato cada um humano contribuindo das suas diversas formas, né. O Nepo fez aí a abertura citando a Titia Ayn Rand, aonde ele fala sobre isso, né. Então, quanto mais nós estamos aí contribuindo, né, de maneira geral, para dentro ou para fora, né, com um egoísmo mais tóxico ou com um egoísmo mais saudável, né, que é a leitura que a gente tem se baseado, né, com relação a essa estrutura. Tá? No mais, eu estou nessa pegada, né? Não, o que eu acho que é interessante o que você está falando, que é o seguinte. Se eu pegar aqui, eu estou com meus. Finalmente consegui agora reunir todos os meus livros. Eu agora estou com eles todos aqui. Inclusive os livros de poesia e tal, tá tudo aqui. Está faltando um só, que eu vou pegar quando for ao Rio. E esses livros todos aqui, o Conhecimento em Rede, o Gestão 3.0, a Administração 3.0. Todos eles faziam parte de uma ilusão, ilusão. Porque quando eu escrevi esses três livros, olha, Fernanda, eu vou falar uma coisa para você. Eu achei.
Quando eu vi a live sem você, eu falei, a Fernanda está com Covid, está com coqueluche, está com alguma coisa, porque a Fernanda não está na live, para mim, é assim, é uma espécie assim de... É, totalmente fora de contexto. Não, eu tive Covid, mas já estou boa, já negativei. Eu estava no trânsito, voltou o trânsito, aí me atrasei. E engraçado que eu não sei o que, eu não sei o que é trânsito há muito tempo. Eu não sei o que é o engarrafamento. O cara outro dia falou para mim engarrafamento. Eu já não sabia o que, que era. Eu pensei, é uma porção de garrafa junto, depois você bebe. Né? Aí ele falou, não, engarrafamento é quando os carros ficam um atrás do outro. Eu não sei o que, que é isso há dois você, anos. Você fica na garrafa. Isso que ele quer dizer, cadendo a garrafa. Ah, o Rodrigo falando, a Fernanda é a marca registrada da live bimodal. É isso aí. É isso aí. Mas olha só, Fernanda, vamos lá, vou te situar. Nós estamos aqui já fazendo uma avaliação, na verdade, da temporada. Porque ela está acabando, falta um mês. E eu estava comentando. E eu estava comentando aqui uma coisa que é a seguinte. O Átila comentou. Que essa temporada ela foi voltada para o indivíduo. E aí eu estava comentando que os meus livros, os três livros que eu publiquei, existia uma ingenuidade do Nepô que escreveu aqueles livros, aquele Nepomuceno, daquela época, Nepomuceno 6.0, 5.8... 5.6. Porque eu achava. Isso é uma ilusão mesmo. Tem que reconhecer isso. Eu achava que as pessoas tomavam decisões baseado na lógica. Então, se eu. Fala, doutor Paliano. Boa noite, senhores. E olha lá, o cara de óculos escuros também, que até todo mundo tirando onda, todo mundo tirando... Já prepara, teve aqui... prepara, Fernanda. Para pra entrar de óculos? Não, claro que não, cara. Aqui não tem nada a ver negócio de óculos escuros. Nada a ver, isso aí não tem nada a ver. Eu achei que eu tinha entrado na sala errada. Não. Só a Fernanda que tá meio destoando aí. Ah, agora sim. Pera aí que eu vou fazer um print screen aqui, que isso aqui não pode faltar, cara. Tá fazendo? Faz aí, Átila. É isso aí. Isso aí é o Rodrigo influenciando a massa. Como diz o McLuhan, o meio é a mensagem. Né? Então, o que acontece? Nós estamos avaliando aqui já quase a imersão. Eu tinha uma ilusão, quando escrevi meus primeiros três livros, de que as pessoas eram lógicas, e que se você escrevesse um livro baseado na lógica, na melhor lógica possível, uma lógica melhor do que as que estavam aí, baseada em padrões melhores e tudo, que aquilo ali ia bombar. Que aquilo ali era... E aí, não foi assim que aconteceu. Não foi assim que aconteceu. Quem me ajudou? Tem aqueles autores... que você lê e ele fala assim para você, meu irmão, você não está entendendo isso? Senta a bundinha aqui, que eu vou explicar para você, explicação para dame. Então, alguns autores na minha vida fizeram isso comigo. O Pierre Lévy teve o papel de me explicar o digital, foi ali que eu comecei a jornada. E o nosso querido Thomas Kuhn falou assim, meu irmãozinho, senta aqui a bundinha aqui que eu vou explicar uma parada para você. Olha, existe a normalidade, existe a extraordinariedade. E na extraordinariedade, a galera não muda, não. A galera não muda. Então, não adianta. Não adianta, não. Esquece. Esquece, empresa. Essa galera... E aí, isso já é a sétima temporada. Na sétima temporada, que foi a que a gente está vivendo agora,
Na leitura, eu estou aqui fazendo aqui a. Eu estou aqui fazendo aqui para o artigo de amanhã. Nós, olha, nessa sétima temporada, escrevendo cada, para cada livro, três artigos, no mínimo, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. E estou indo para o 16º livro. Galera, 16º livro. Três artigos para cada um desses livros. Decupei os caras. Decupei. Então, o que, que eu percebi ali? Que não é o nosso cliente. O cliente do futurista, numa ruptura como essa que a gente está vivendo, não é a organização tradicional. A organização tradicional não vai conseguir. A organização tradicional não vai conseguir resolver o problema. Não vai querer discutir esses assuntos. E aí, eu falei, bom, quem é o cliente? Quem é que está pronto hoje? Isso tem a ver com sétima temporada. Quem é que está pronto hoje para receber essa lógica que nós desenvolvemos ao longo de 20 anos? E aí, então, eu já tinha percebido isso antes da sétima temporada, então chegamos no, nessa mente inquieta. E aí eu resolvi estudar, e aí vocês estão vendo, são 16 livros. E não é ler o livro, passar os olhos como eu estava fazendo antes, não, usando o método Pomodoro, e usando lá o Kino, criei uma metodologia toda de trazer as melhores frases, etc, etc. Então, hoje, depois dessa sétima temporada, eu amadureci o seguinte. Então, entramos numa nova linha de pesquisa, que é uma linha de pesquisa de uma nova metodologia. No primeiro momento, eu achei que era um novo problema. Não, o problema continua igual. Como ajudar pessoas a lidar melhor com o digital. Aí, as organizações que querem uma metodologia, tem. Ninguém quer. E o inquieto que quer uma metodologia, aí tem. É o que a gente está oferecendo. Então, eu estou estudando, e aí comecei a fazer as mentorias, que estão sendo muito interessantes. E eu percebo o seguinte. Não há uma literatura consistente que identifica isso que eu estou vendo, o inquieto inovador. O cara fala do cara que é inteligente, o cara fala que é o cara que é criativo, mas o inquieto inovador, eu não achei até agora literatura que fale desse cara. E aí a gente está aprofundando, o Borella está escrevendo o livro dele, está sendo o que eu estou chamando de mestrado da escola, contando três cases e analisando os três cases que ele fez a diferença na tomada de decisão. Ele é um inquieto inovador. Eu estou aprendendo muito com ele. Ele contou como é que foi na escola, como é que foi no primário, no ginásio, no científico, na universidade, como é que ele foi para os lugares, quais foram as decisões que ele tomou. E eu estou aqui ouvindo, estou comparando comigo, que eu também sou, e estou vendo, ah, então é isso, então não é isso, então é aquilo. O Caio, a mesma coisa, o Léo, a mesma coisa, então eu estou aprendendo com essas pessoas. Então, o que que acontece? O inquieto inovador é o cara que está pronto para a nossa lógica. O inquieto inovador é o cara que está pronto para a nossa lógica. Deixa eu tirar esse som aqui. O inquieto inovador está pronto para a nossa lógica. E aí nós entramos nesse artigo de amanhã interessante, porque eu estou colocando, já venho discutindo isso, dois tipos de originalização.
existe uma originalização coletiva. A originalização coletiva é: estamos aumentando a taxa de originalização de toda a sociedade. Mas existe um inquieto inovador que está se originalizando dentro da nova originalização. Então, a característica que eu diria da sétima temporada, já começando a avaliar essa sétima temporada, é o mergulho nesse projeto de originalização, nessa discussão de filosofia da originalização, tal. E, em função, o que foi interessante, como eu saí da discussão do digital, a discussão original, na hora que eu voltei para essa discussão, eu voltei com a cabeça mais vazia. Porque uma coisa é você ficar discutindo curadoria, complexidade demográfica, progressiva, blá, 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 blá. Beleza. Quando você se afasta e vai falar de originalização, de garra, excelentistas, e vai pegando esse pessoal todo, vai agregando a opção de cor, blá, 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 blá. Quando você volta para cá, você volta com outra cabeça. É como se você tivesse afastado. Você deixa aquela pintura lá e vai pintar outra coisa. Aí um belo dia você volta para aquela pintura e você fala, cara, não é nada disso. É isso aqui, ó. E aí muita coisa nova apareceu ali, né? O artigo de hoje, várias coisas que a gente foi desenvolvendo, o conceito de futurismo e vários detalhes foram me aprimorando, melhorando, e eu tive mais facilidade de trabalhar como se eu tivesse. Foi ótimo me afastar. E aí, quando voltei, por exemplo, a discussão sobre relativismo no curso do MBKM durou uma aula inteira. Todo mundo chegou relativista. Nepô, você pensa assim, mas eu penso assado. Tudo bem, não vamos discutir por causa disso. Eu falei, cara, então para que serve a ciência? Ciência é o contrário disso. É o embate. É no embate que se avança. E não é cada um pensa do jeito que quiser. É como se fosse assim uma obra de arte, né? Uma exposição de arte. Na exposição de arte é isso aí. Cada um pinta o que quiser. Só que a exposição de arte não é para você tomar uma decisão e resolver um problema, que no final vai ter um resultado. Qualquer análise do digital tem uma metodologia: sociedade do conhecimento, gestão do conhecimento. Qual é a entrega? Qual é o resultado? As empresas que adotaram a gestão de conhecimento são líderes de mercado hoje? Não. São locomotiva. Então não é o modelo. Ah, Nepo, mas ninguém também adotou a tua metodologia. Realmente ninguém adotou. Fernanda, vamos lá. O que a senhora me diz? Bota o microfone, está sem microfone. Acelera, Fernanda. Então, acelera. Nossa, estou tão cansado com essa história de acelera, viu? Digo o quê? Da nossa temporada? Eu não digo nada, você que manda. Eu vou mandar, eu vou falar para você que manda. Bom, eu não sei se foi Átilo, foi Rodrigo, esse eu perdi, um dos Rodrigos, que falou que essa temporada, esse mês, se centrou mais no indivíduo. Não sei o que você comentou isso, que algum deles disse. Bom, mas eu acho isso e achei muito bacana. Gosto muito, né, dessa pegada, vamos dizer. Então, todos os momentos, Átila, todos os momentos que você trabalha a ideia, gostei muito da ideia do originalizar-se, né? Até comentei isso no áudio, acho que foi uma progressão do personalize-se, da personalização, né? Que é isso, acho que está aí, a gente está percebendo isso, é forte, né?
essa ideia da personalização, de personalizar. Todo mundo quer se sentir personalizado. Você tem que falar com as pessoas e é uma a uma. E aí eu sinto que há uma progressão entre a personalização e depois a originalização. Não que seja assim, depois assim, entendeu? Mas como quase uma coisa vai levando a outra. Quer dizer, eu acho que nunca o indivíduo foi tão... está tão transparente, tão interessante pensar esse indivíduo empoderado pela internet como nos momentos atuais. Eu acho isso muito bom, porque... Bom, os indivíduos são meus clientes. Verdade que eu vou puxar então a sardinha aqui para o meu lado. Né? Os indivíduos são, meus clientes são pessoas. Que eu chamo, inclusive, de pessoinhas. E chamo-las de pessoinhas não porque elas sejam pequenininhas, hein? Porque elas são excelentes. Mas são pessoinhas. Porque elas estão lá sozinhas, quer dizer, são indivíduos. Né? Então, o que, que eu vou dizer? Vou dizer que sempre me ajuda muito, né, pô? Me ajuda muito, né? Porque faz com que eu não fique num mar impressionista, né? Num mar só ou percepcionista, que eu consiga, com a ajuda aí da escola, enxergar um pouco mais longe, ter algumas bases para trabalhar com as pessoas, para trabalhar com o tal do meu cliente. Então é isso, então estou bem satisfeita. Bem satisfeita com o que a gente está aprendendo aqui, com seus áudios, né, seus textos. Satisfeita, seria um... É, o que eu acho que é interessante aí, Fernando, comentando aí o que você está falando, é o que acontece. Primeiro, eu acho que foi um ganho, né? Teve alguns ganhos aí importantes. Primeiro, no início da jornada dessa temporada, eu li alguns livros sobre leitura e descobri o método Pomodoro, que é badalado, mas eu não conhecia. Como eu disse outro dia, né, eu estava falando isso com o Léo, e aí eu disse, isso para mim foi um diamante. Aí ele falou, mas o método Pomodoro, ele não falou sobre isso, né? Mas ele, o método Pomodoro já é conhecido. Eu falo, cara, mas para mim é um diamante que eu não conhecia. É um personal diamante. Não é um diamante para todos. É um personal diamante. E aí, a partir daí, eu consegui ter uma regularidade de leitura que eu nunca tive. E passei realmente a ler livro. Porque também, o que que acontece? Livros sobre o digital me cansam. Porque como é uma coisa... que eu já estou muito, muito, muito embreado na coisa. Eles se repetem, né? E aí eu leio o final, eu leio o início. Agora, quando eu entrei numa área que eu não entendo nada, eu não conheço nada, eu sou virgem, garra, excelentista, jornada de excelência, eu não conheço nada disso. Então eu falei, cara, e é isso que a gente tem conversado muito, né? Aí com... é uma característica do inquieto inovador. Ele precisa de desafio. É o tubarão que não para em nenhum momento. O tubarão não para para dormir. Ele dorme andando. E o inquieto também, ele dorme andando. Então, eu estava precisando entrar nesse novo cenário. Foi muito bom. E aí, então, com o método Pomodoro, lendo no Kindle, desenvolvendo com o Kindle, trazendo aquelas coisas todas para o negócio, a metodologia de escrever os artigos. Nesse artigo agora, de amanhã, eu já estou colocando diamante e ouro. Diamante. O que, que é o diamante desse livro para mim? E o que, que é ouro? O ouro reforça coisas, é importante e tal, mas o diamante para o Nepô. Ponto. Né? Amanhã eu vou fazer um comentário que é muito interessante, que aparece no livro. Aí também não, se você me perguntar isso, quem disse tal livro, eu não consigo. Depois, 16 livros, eu não consigo lembrar quem foi. Eu consigo me lembrar o que foi. Às vezes, quem foi. Que não é importante. Isso é bom para a academia, mas para mim
O importante é ajudar. Então, ele vai dar os nomes científicos para um papo que eu levei lá atrás, dizendo, e eu percebi isso em mim, quanto mais você desenvolve o seu potencial, mais inteligente você fica. E ele dá um nome aos bois. Ele diz qual é a química que faz com que você fique mais inteligente. Os neurônios vão ficando mais... É como se você tivesse mais fluidez naqueles neurônios. Aí tem um nome lá, uma química, que aí já é a neurociência, que também é um campo novíssimo aí, interessantíssimo. Então, isso é um diamante, o nome da parada. Porque você diz, ah, você fica mais inteligente. Não, mas tem um nome. Faz assim, faz assim. Então, isso tá. Então, isso é uma novidade. Como escrever esses artigos todos, né? E aí eu acho que a gente ganhou bastante nesse processo. Doutor Palhano, o que, que o senhor me diz? Qual é a avaliação aí, a primeira avaliação da nossa sétima temporada? Boa noite, pessoal. Eu gostei, tá? Assim, eu confesso que os livros, de um modo geral, que foram lidos, eu aproveitei pouco, não é muito na minha área de interesse, né? Então, eu tive uma navegação meio paralela ali durante esse período. Mas eu gostei das vezes que você abordou conceitos, revisitou conceitos, porque estava lendo esses livros, né? Da formação da base mesmo do conceito da escola, né? Do triângulo e tudo mais. Todas as vezes que você abordou isso, para mim, me soou mais interessante. Porque você vê uma evolução, né, no raciocínio e traz luz para pontos que estavam obscuros. Mas no processo do inquieto em si, eu não tenho tanto interesse. Então, quando eu estava mais para esse lado, eu procurei estudar outras coisas. Né? Fui muito atrás de filosofia e pegar os conceitos que envolvem o digital e ver quem já pensou isso, né, na essência e não aplicado. Né? E aí, li bastante coisa do Nietzsche. Eu acho que super apoia um monte de coisa que a gente tá estudando, Aristóteles, Platão, enfim. Bauman também, uma grata surpresa para mim. Quanto ele fala do digital, ele fala com uma categoria enorme, né? E só que ele fala de um ponto de vista mais sociológico, sem a mídia, né? Ele até toca na mídia, mas não com a abordagem do McLuhan, que traz uma perspectiva diferente também, que me enriqueceu um monte. E eu tenho caminhado para estabelecer o esqueleto dos livros que eu tenho na cabeça. Estou com 3 livros na cabeça e 3 esqueletos pronto para começar. E o da Mentira Coletiva, eu gravei uma série de vídeos, acho que foi talvez uns 10 vídeos, passei para alguns colegas verem aqui, né, que estrutura o conceito. E esse está bem, bem maduro já, né? Eu devo escrever um ensaio agora para fazer um teste escrito, né, dos conceitos que eu consegui validar no vídeo e devo soltar aí nas próximas semanas. Um outro assunto que tem me interessado bastante é o tópico de educação para mídia, né? Eu acho que super necessário e o pessoal que tem feito educação para mídia tem uma abordagem conteudista de avaliar, né, uma abordagem jornalística, na verdade. Eu vi até um artigo essa semana do cara falando que a educação para a mídia seria ensinar as pessoas a serem jornalistas, ter a atitude do jornalista. O que é perfeito, né? Porque o jornalista ele vai fazer uma curadoria do conceito, vai ver se aquilo ali é verdade mesmo. Enfim, ele tem uma certa responsabilidade, né, sobre o que está falando que o tiozão do Zap não tem. Né? Então, no ponto de vista dele, seria educar para a mídia, transformar as pessoas em jornalistas. Eu acho que isso é necessário, mas não é suficiente. Então, a educação para a mídia que eu vejo é o cara entender o digital e como ele afeta o próprio processo de cognição dele, né? Como ele incute vieses que vão, vamos dizer assim, influenciar nossa tomada de decisão, nosso próprio julgamento. Aí, indo nessa veia, eu fui atrás da filosofia sobre verdade, pelo começo de conversa. Como é que a gente define filosoficamente o que é verdade, o que não é, como é que isso evoluiu na história até chegar no digital. É fazer essa análise histórica que o Nepo sempre fala, para eu poder entender e escrever sobre isso sem muito achismo. Né?
E foi uma jornada bacana. Eu acho que também nunca li tanto na vida quanto nos últimos 3 meses. E espero que aí, né, nas próximas semanas, eu consiga escrever esse ensaio e depois evoluir para um livro sobre educação para mídia através da individuação. Gostei da originalização que você trabalhou ali. Eu acho que ela é muito semelhante ao que já tem na filosofia, especialmente no trabalho do Jung, nesse livrinho aqui, ó. Ele falou sobre individuação em vários livros, na verdade, mas aqui ele fala bem. E que é um processo de você não se originalizar, não é se tornar original nesse sentido. É semelhante, mas não é igual. É você se tornar individual. Individual não é original, você não precisa ser novo. É só diferente no sentido de que você é único, né? Então, o objetivo ali do Jung não é você criar alguma coisa nova para vender, por exemplo. É você se individuar para ser pleno enquanto ser humano. Então, é um outro objetivo, vamos dizer assim, né? Mas eu gosto bastante porque ele tem muito a ver com a mentira coletiva, que é um processo de padronização. Então, ela não te deixa indivíduo, ela te padroniza. E a educação para a mídia, que é um processo de individuação. É você entender por que você está padronizado e qual é o caminho para a individuação. Então, são essas duas coisas que eu tenho. Eu acho assim, falando aí da novidade, né? Aí da narrativa, novidades relevantes. Eu abandonei, né, a ideia daquela coisa da linguagem, isso o Palhano ajudou, né? A gente conversou bastante sobre isso. O que está na minha cabeça agora é o seguinte, eu escrevi os artigos aí sobre isso, né? Quer dizer, o que que acontece? A linguagem digital, que eu acho o melhor nome, qual é a nova linguagem digital? Que existe o digital. Existe uma nova linguagem digital, que é a possibilidade de você, clicando, navegando e deixando informações que podem ser usadas para tomada de decisão. Então essa é a linguagem digital. Conforme você vai navegando, você vai deixando informações que ajudam na tomada de decisão. E aí, essa linguagem, junto com o canal e junto com o armazenamento, esse pacote aqui, as plataformas, eles pegam e criam uma inteligência artificial que substitui o intermediador, que usa tudo isso para tomar a decisão. Sem a linguagem, você não conseguiria tomar essa decisão. Mas a diferença não está na linguagem. A linguagem em si não resolve o problema. Você precisa desse algoritmo aqui, dessa inteligência artificial, e aí esse cara substitui o intermediador. Então, a gente tem uma intermediação que não é mais humana. Ela é humana na programação do algoritmo, mas a decisão que vem depois, ela passa a ser automatizada. Se o cara tiver 5 estrelas, isso. Se o cara tiver 4, aquilo. Se o cara tiver 3, eu crio o padrão. E aí as decisões são tomadas. Foi nesse ponto que eu pus a minha crítica, né, Nepo? Porque eu acho que esse triângulo não é suficiente para separar Netflix de YouTube. Ele para mim, fica igual. Netflix, no teu triângulo, é a mesma coisa que YouTube. Ele precisa de mais um item para separar, que seria o conteúdo. Porque apesar dessa linguagem propiciar essa automação algorítmica e o processo de decisão, né, do que é bom e do que é ruim, eu acho que a grande diferença do YouTube é permitir que o usuário provenha o conteúdo. É um modelo da intermediação. Então, assim, mas para que ele possa... Se o usuário não prover o conteúdo, o triângulo fica... Não, olha só. O triângulo está lá. O que acontece é o seguinte...
Eu tenho um modelo de intermediação sonoro que ele necessariamente precisa do carimbo. O modelo de intermediação digital, ele não precisa mais daquele tipo de carimbo. É um outro modelo de intermediação. Então, eu crio um pacote do Triângulo, um novo canal, um novo armazenamento e uma nova linguagem. E aí eu consigo, a partir daí, com esses três elementos, criar um modelo de intermediação em que eu transfiro, porque eu consigo transferir, para uma inteligência artificial a tomada de decisão. Hoje, no ambiente sonoro, eu não posso usar inteligência artificial para esse tipo de... eu posso usar... Essa parte eu acho que está perfeita. Agora, o YouTube fica igual ao Netflix aí. Porque, da mesma maneira, o Netflix, ele vai, vamos dizer assim, vai definir o que é bom ou o que é ruim através das estrelas que o pessoal dá lá. Então, a decisão de tirar um filme do portfólio do Netflix porque é ruim é baseada nisso. Se as pessoas ficam dando péssimo, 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 ele tira. Agora, quem põe conteúdo lá dentro? O usuário ou o Netflix através de fornecedores selecionados? É o Netflix. Isso é diferente. O teu triângulo não conversa sobre isso. Então, eu falo, o que falta ali? Quem dá o conteúdo? Isso abarca aquele negócio que o Pierre Levy traz do N para N. O YouTube, permitindo que o usuário seja o leitor e o leitor o usuário, traz o N para N para a mesa. Netflix não faz isso. Olha só. Vamos separar duas coisas. O triângulo é um diagnóstico das três coisas que existem na mídia. Eu ainda admito que você poderia pensar num quadrado que você poderia introduzir ali conteúdo. Hoje, nesse artigo de hoje, eu já tendo a pensar que existe ali um conteúdo que é influenciado pelo triângulo. E aí define uma série de coisas. Mas ainda estou ainda numa fase de reflexão. Se quiser deixar o triângulo, põe conteúdo no meio do triângulo. Não, né? Tudo bem. Três apoiam o conteúdo. Tudo bem. Então, olha só. Então, beleza. A mídia é isso. Se eu disser, Nepô, o que é uma mídia? Vamos analisar a oralidade? Aí você vai analisar linguagem. O que é novo ali? Linguagem, forma de armazenamento e canal. Se você olhar a escrita, o que é novo ali? Linguagem, forma de armazenamento e canal. Então, na hora que eu analiso a mídia, é isso que eu vejo de diferença. Beleza. Então, eu estou analisando mídia. Quando eu vou para a sobrevivência, eu faço uma outra análise. Isso aqui é mídia. Eu olho isso aqui e digo o seguinte, com esta mídia, que tipo de intermediação eu consigo fazer? Qual é o macro modelo de intermediação que eu consigo fazer? Aí eu digo assim, com a escrita, eu consigo criar impérios. Com a escrita, eu consigo criar religiões monoteístas. Eu consigo criar intermediações muito maiores do que eu tinha antigamente. Eu saio das aldeias. Então eu criei um modelo de intermediação diferente. Então, o que a gente está dizendo? O que você está falando, eu concordo contigo, mas o que eu quero ponderar. Quando eu olho para o Netflix, eu vejo o seguinte. O Netflix, olha aí, importante, para a gente ir melhorando a visão. O Netflix diz assim, eu vou usar essas três coisas da mídia, eles usam, do digital, linguagem digital, canal digital e armazenamento digital, ele usa os três. Só que ele usa da seguinte maneira. Eu não vou mudar o meu modelo de intermediação. O que eu vou usar dos três, e principalmente da linguagem, eu vou manter o modelo de intermediação. Eu controlo o conteúdo. Quando o YouTube, o empreendedor do YouTube, olhou para o triângulo, ele não olhou, mas
viu o triângulo? Ele disse, cara, com esse triângulo, eu não preciso mais controlar o conteúdo. Eu posso deixar o usuário botar direto. O que, que eu vou fazer? Eu, em vez de ser o carimbador, cara, a história que marca isso, que lembra isso, é, eu tenho uma história que é exatamente isso do nosso querido Aloy Jupiara, que infelizmente morreu na pandemia. Ele estava no Globo, usando o modelo Netflix para os comentários do Globo. Ele ficava até a madrugada analisando cada comentário. Então é o modelo carimbador. Aí ele falou, eu não consigo fazer isso. E aí ele até brincou, eu vou entregar a Deus. Só que quando ele foi entregar a Deus, ele criou um algoritmo, uma inteligência artificial, que as pessoas denunciavam os comentários. E quando chegava um determinado nível de X de comentário, ele atuava, ele deixava a inteligência artificial atuar. Então, o problema não é o triângulo, Palhão. O triângulo tá adequado. Como é que eu digo para vocês que eu valido as minhas hipóteses? Eu vou sempre para a história. Eu consigo aplicar esse triângulo em todas as situações? Consigo. Então está validando. Se eu não conseguir aplicar, não vou. Então, o problema não é o triângulo. É alguém que diz, eu quero uma nova intermediação a partir desse triângulo. E aí ele cria um triângulo, ele criou uma intermediação usando o mesmo triângulo, criando um critério dizendo, eu não vou ser mais carimbador. Eu transfiro o carimbo para uma inteligência artificial. Qual é a diferença do YouTube para o Netflix? O triângulo é o mesmo. Só que aqui eu criei... O carimbador não tem no teu triângulo. Hã? Falta o carimbador no teu triângulo. Ele não fala sobre o carimbador. Ele fala sobre a linguagem, que é digital. Ele fala sobre o armazenamento. E ele fala sobre... qual que é o terceiro? Linguagem, canal. Armazenamento e canal. Mas ele não fala sobre quem carimba. Pois é, o carimbador não é comunicação, é administração. É por isso que eu não falo. A linguagem, de certa forma, também, porque a linguagem permite uma administração diferente, mas não que ela vai acontecer. Não. Por mais que ela permita ao Netflix ter essa administração, o Netflix optou por não usar. Então, pode ser que esteja fora do triângulo, mas é um elemento importante. Se eu pegar só o triângulo e usar ele para comparar o Netflix com o YouTube, eles são iguais. Não. Esse é meu ponto. Aí eu concordo. O triângulo é o mesmo. Só que o uso do triângulo, aí que eu digo, como você vai usar o triângulo? Aí você pode dizer, eu vou mais além, aí eu crio uma plataforma e crio a inteligência artificial sem carimbador e o conteúdo entra direto, ou eu vou para o blockchain em que eu tiro a plataforma. Eu concordo. Assim, só para finalizar aqui o raciocínio e deixar os outros falarem, é que eu acho que na tua teoria, isso é um dos pontos mais chaves. Porque você divide a história, daí o motor, em duas eras só. Isso é interessante. Isso é bem interessante. Eu não vejo nenhum outro autor falando dessa lente, entendeu? Porque tudo para trás é 1 para N. Tudo para frente é N para... Pode ser N para N. Não necessariamente, mas pode. Isso é um divisor de águas na civilização. Legal isso. Então, se não está no triângulo essa ideia, ela precisa estar em algum lugar, em algum modelo que explique. O triângulo explica a mídia. A mídia é o detonador do processo, mas a antropologia da sobrevivência olha para o triângulo de cima. O triângulo não é a referência. Átila, comenta aí, meu jovem. Eu ia fazer um desenho, mas não cabe, né? A gente fala assim, triângulo, aqui é triângulo, né? Aqui é triângulo, aqui é triângulo, aqui é triângulo. Se estiver em órbita, por onde você vai ver de formas diferentes, né? Às vezes a gente está discutindo muito por alguma coisa que não tem diferença nenhuma, é só ótica, é só ponto de vista, tá? Deixa eu colocar aqui um pequeno review, eu não sei se a Fernanda, como jornalista, vai querer se defender também. Quando o Palhano colocou lá, eu coloquei aqui, ó.
O jornalista, ele não tem compromisso com a verdade, né? O jornalista tem compromisso com as partes, né? Então, ele está tentando colocar leituras ali, né? Se ele tiver um compromisso com a verdade, eu digo a você, hoje não vai ter jornalismo, né? Ele tem que ir lá e colocar as notícias que dá para colocar. É, muitas vezes, a gente está vivendo hoje um mundo que está ligado à opinião. E esse mundo, ele foi transformado com base na comunicação horizontalizada que vem com a nossa revolução midiática. Antes, o conteúdo do jornalista valia como verdade, mas na hora em que você pôde consultar a fonte primária e que você entrou na comunicação horizontalizada com quem dava a notícia, quem era a fonte da informação, qualquer pessoa hoje fala com a pessoa que provê a informação. A gente está discutindo agora sobre participação da empresa do Elon Musk, que vai estar fazendo, sei lá, uma entrega. Ele mesmo fala diretamente, não precisa de que haja um jornalista para intermediar e dar aquela notícia. E se a gente for buscar o nível de apuração da verdade daquela informação, a gente vai se quebrar aqui, porque a gente não vai ter insumo. Entendeu? Tem coisas que estão dentro de uma estratégia empresarial, tem coisas que estão dentro de uma especulação do mercado financeiro, tem muita coisa rolando de informações que a gente não tem menor noção de ideia, por isso que eu até brinquei aqui. O jornalista está comprometido em ouvir as partes, mas em não de fazer uma apuração da verdade como se ele fosse um escrutinador da verdade e buscar o que de fato é, que fosse parar, por exemplo, numa decisão legal, né, de um juiz, por assim dizer. A outra coisa foi a leitura do ser, né? A gente está falando muito sobre o trabalho do excelentista que vira o original, que vai buscar essa singularidade, que vai buscar o próprio indivíduo na sua essência. Portanto, cada ser vai ser único. O ser único, ele só consegue trabalhar no um para um. Ele não consegue trabalhar no um para N. Para ele ir para o um para N, precisa baixar o nível, precisa entrar em alguma camada intermediária, né, de comunicação para virar massa. Aonde é o ponto de interseção, né? A palavra às vezes é essa, mas a gente pode usar uma palavra até mais grosseira às vezes, né? Cadê o ponto de mediocridade, né? Aonde eu faço com que todo mundo tenha a mesma capacidade de interpretação do fato que está sendo noticiado, divulgado e por aí vai. Então, você coloca uma informação de maneira que todo mundo, ou mais pessoas, o máximo possível, possam compreender a mesma coisa. É o tipo da linguagem que a gente tratou na grande mídia, né, que permite uma universalização da informação, por assim dizer. Né? E a outra coisa que eu deixei no lado aqui, acho que foi um pouco até do que a Fernanda estava falando, uma leitura do futurista com relação a ele aprender a ler os rastros. Que é o diagnóstico, né, ele é melhor qualificado quando a gente consegue ler melhor os rastros. E o futurista acontece muito isso, né? Tem um provimento de insumos muito grande e ele tem que fazer essa curadoria dentro dos próprios insumos. Então, ele tem que ser um bom leitor de rastro para saber se ele está cercado dos melhores rastros possíveis para fazer o melhor diagnóstico. Senão, ele faz um diagnóstico meio boqueta e ele vai ter que assumir riscos com esse diagnóstico. Então, para assumir risco, eu coloquei a leitura assim: eu tenho que colocar o rastro que eu estou vendo, chamando de rastro presente, e eu tenho que colocar, inclusive, meu palpite do rastro futuro, de alguma coisa que eu vejo na frente. Se eu validar aquilo dali, show de bola. Se eu não validar, eu crio gatilhos de validação da minha leitura, do meu diagnóstico. Eu preciso começar a fazer isso. Então, às vezes eu brinco aqui, até com o esporte, né? Baseado na mudança que se faz em tal coisa, você tem um melhor resultado. Ou se fosse fazer uma apuração de uma votação de um projeto de lei. Então, você começa a colocar inteligência, se o argumento for esse, muda tal coisa. A gente colocou no IA para a justiça. Se o texto estiver baseado nas notas tais e na jurisprudência tais, o deferimento do juiz é certo. A gente começa a fazer determinadas análises de que, de acordo com o insumo que você tem e da proposta de apresentação desse insumo, você começa a ter um melhor resultado, né? Começa a ter uma melhor acuracidade daquilo que está sendo proposto dentro da manobra da informação.
Tem uma coisa aí, Fernanda, comenta aí. Mete o som. É muita coisa, gente. Muita coisa, muita coisa, muita coisa. Quando eu estava ouvindo o Rodrigo, eu tendo a concordar, sim, o negócio do. Eu acho que uma das. Mas eu já entendi que foi um mal entendido. Mas eu acho que uma das diferenças, sim, fundamentais entre YouTube e Netflix é o fato de que quem faz o conteúdo somos nós. Qualquer um faz o conteúdo. Eu acho que isso influencia, sim, numa total diferença de como é isso. E eu acredito que isso, inclusive, tem a ver com a própria internet, né? É isso que faz toda a diferença, né? Entre este veículo, se você pensá-la como um veículo de comunicação, a mãe de todas as mídias, é essa a grande diferença. Nós nunca tivemos isso. Nós nunca tivemos todos podendo palpitar, escrever, fazer seu vídeo. Isso é fenomenal. E isso pode até juntar com o que o Arthur falou aí. O jornalista, que hoje é muito achincalhado, e eu nem acho que ele deva ser tão achincalhado assim, mas eu acho que é porque ele vem de um momento de décadas onde ele foi quase o dono da comunicação. Né? O que o jornalista falava era o que você... Era a sua fonte. Era a sua fonte, era a fonte para a maioria. Não havia como, né? E isso, claro, não só jornalistas, hein, gente? Escritores, professores, acadêmicos, os homens, todos assim, estavam lá em cima, porque não tinha né, quem chegasse, não tinha microfones, não tinha fala, não tinha, ninguém podia ter uma expressão ou dar uma opinião sobre aquilo. Não havia canal. Se não há canal, não há a expressão. Falando de uma maneira bem prática, bem simples. Né? Então, eu acho que esse impacto, Átila, que tem o jornalista e tal, todos tiveram. O impacto é geral. O impacto é geral. Todos tiveram. Políticos, jornalistas, eu acho que, sabe assim, todos os que têm cargos, os que têm títulos, todas as carteiras, as carteiradas, tudo foi muito questionado e continua sendo. Né? Outro dia me contaram, que não é no Brasil, né? Falaram de derrubar estátua. É uma amiga minha, que mora em Berlim, e ela está aqui. E ela falou, olha, derrubaram uma estátua de não sei quem lá na Alemanha. Ah, não, Portugal. Ela falou, pois é, eu soube que derrubaram a estátua do Eça de Queiroz. Lisboa. E aí eu pensei, poxa, mas o Eça de Queiroz, eu pensei, puto escritor, por que vai derrubar a estátua do Eça de Queiroz? Aí essa amiga comentou, eu soube que tentaram queimar do Borba Gato. Aí eu falei, mas do Borba Gato até, digo, bom, é que o Borba Gato foi um caçador de índios, né? Tem uma bronca com ele, foi um bandeirante, que, né, matou muito índio. Então, mas por que o Eça de Queiroz? Aí eu disse assim, não, faz sentido. É que o pessoal, e principalmente essa nova geração, não quer saber mais de estátuas. Não querem saber de estátua. Mas não é porque eles estão brigando com a estátua. É uma briga com o que está constituído, com o que é tradicional, com o que tem, entendeu? Bases muito lastreadas. Essa é uma questão. Eu não sei no que isso vai dar, mas eu assisto cada vez mais a isso, como uma... Entendeu? As pessoas... E eu acho que isso tem a ver com a mídia, isso tem a ver com a internet. Foi ela quem veio e disse, ô Zé, Maria, João, Cristina, Vânia, Paula, aqui é tudo igual, viu? Aqui tá... Se inscreve nessa rede aqui, que é tudo horizontal. Todo mundo vale a mesma coisa. E aí o pessoal falou, opa, eu nunca tive isso. Mas pode até parecer que eu reduzo, né? Mas, gente, é o que eu vejo. É o que eu assisto, é o que eu, entendeu? O que eu fico o tempo todo mundo. Isso é efeito da mídia, acho que você vai falar, é perfeito, é a identidade que está mudando. E a nova geração não se enxerga nessas estátuas, que é a estátua deles lá agora, né? Um ícone que represente a identidade deles. Então, realmente, é mudança de identidade.
Só para pontuar sobre o jornalismo ali, ainda desenvolver a dialética com o meu amigo Átila, quando eu pontuei ali, Átila, sobre o jornalismo, o que o cara propõe, né, educar para a mídia, ensinar as pessoas a ter a atitude do jornalista, é no trato da informação. Como é que se trata a informação? Qual é a consideração que você tem pela informação? O jornalista ele tem uma pegada bem diferente de uma pessoa comum. Ele sabe tratar a informação. E ser parcimonioso, né, no que ele vai publicar ou não vai publicar. Esse julgamento, eu acho que é um talento que o jornalista tem que o cidadão comum não tem. Né? O jornalismo ele é vasto. Então, você tem jornalista que dá opinião, que é o jornalista de opinião, ou o jornalismo que vai atrás da verdade. Tem também o investigativo, por exemplo. O cara que vai investigar para trazer o fato, vai apurar, né, aquele fato se realmente... Então, existem várias maneiras de você trabalhar o jornalismo, que pode ir atrás da verdade, pode notar, pode ser só um repórter que tem que relatar as partes, né? Teve um acidente aqui, tem que ouvir fulano e Beltrão, reportar os dois. Agora, a verdade cabe à justiça nesse caso, eu concordo. Mas é amplo, né, isso daí. Agora, o desafio da educação para digital é o que a Fernanda estava falando, é esse problema. É que, de repente, todo mundo virou jornalista sem informação. Entende? Não precisa mais da Globo, da rádio para veicular a informação e ela vai curar os jornalistas. Não, todo mundo é jornalista, só que não tem o trato com a informação. A proposta desse cara de educação para mídia é vamos dar um mínimo de formação para essas pessoas porque elas viraram jornalistas. Uhum. Acho que é oportuno, só um pouquinho depois, Abirinho. Eu acho que é oportuno, Paliano, a gente pegar esses pontos todos, assim, com o trabalho que vem sendo feito na nossa escola, porque, do ponto de vista do jornalista, vai existir uma coisa chamada linha editorial. A linha editorial vai dar para ele toda leitura de viés que ele trabalha com aquelas informações. Então, eu sou da linha editorial do esporte, eu estou sempre observando aquelas coisas da linha do esporte. Se eu for do entretenimento. Se for da parte de polícia, cidades, economia, para cada uma dessas óticas, vai ser uma linha editorial. Dificilmente você vai ter uma linha editorial generalista que vai tratar tudo e tudo. E aqui, para a gente, né, enquanto leitura de futurista, a gente tem que entender o seguinte, a nossa linha editorial, a nossa narrativa, ela é qual? Eu estou falando de uma linha que nos baseia entre métodos de sobrevivência, que coloca o homem do futuro com essa tendência de crescimento demográfico, que coloca o homem do futuro dentro de uma necessidade de subsistência animal, que é comida, que coloca ele em relacionamentos com tecnologia, coisa e tal. Quando a gente começa a ver, tem uma construção de uma linha editorial nossa. Então, nosso olhar como ser bimodal faz com que a gente tenha uma posição jornalista, sim, e a gente começa a fazer isso. O debate de hoje de Ayn Rand e Nietzsche ali estava muito nessa linha, apresentando quais são as cartas de cada um, o que é que cada um contribui, a contribuição de um para dentro da narrativa, outra contribuição que não é dentro da narrativa, mas ali está em paralelo. Então, eu achei muito legal da gente tratar esses pontos aí, né, colocando essa abordagem sua aí do ser. Tem uma coisa interessante aí que eu queria comentar, né, só para a gente fechar a live. Duas coisas que eu quero comentar. Ainda sobre a questão do triângulo, fiquei pensando aqui, que eu acho o seguinte, eu acompanho a internet desde o início. Então, no início, surgiu o canal. Depois, na sequência, paralelo quase, veio o armazenamento. A linguagem, a nova linguagem, veio bem depois. E eu diria que quando aquele cara lá dos Estados Unidos, lá o nome dele agora, não estou lembrando, que ele criou lá o conceito Web 2.0. Quando ele falou de Web 2.0, ele viu a linguagem. O surgimento, o aparecimento. A Web 2.0 foi o surgimento da linguagem. Foi a linguagem
que permitiu o surgimento de todas as organizações que são líderes. Até então, quando tinha o canal, só o canal e o armazenamento, não tivemos organizações líderes. Quando a linguagem apareceu, o uso, não foi a linguagem, o uso administrativo da linguagem, do canal e do armazenamento num pacote, aí sim permitiu as organizações criarem essas organizações todas novas. Só quando apareceu a linguagem, e nesse momento ele falou da Web 2.0. Que é uma característica, é o seguinte, a linguagem vem depois porque ela é mais complexa. A boca foi mudando, que as pessoas começaram a articular melhor. Né? É o canal. É, pô, você permite um ponto só aqui nessa história que é importante isso daí. A gente estuda isso em ciência da computação, né? As fases da web e tudo mais, o que, que muda, o que não muda. E a Web 2 não foi linguagem que mudou. A Web 2 existe sem estrela, nenhuma. Não precisa disso para a Web 2. A Web 2 é você ter o N para N. É igual você tem um blog, você produz o blog, o cara comenta no blog e interage com você. Aí pode ter estrela ali ou não. Blog nem estrela tinha. Já era Web 2. É. As primeiras microblogs não tinham algoritmo. Depois que foi evoluindo, o Facebook foi colocando algoritmo, ranqueamento. É. Então você poderia dizer que... É o N para N. Aí você poderia dizer... Não. Tudo bem. É... O N para N, o que o PLV fala de muitos para muitos, e aí o que eu estou falando de Web 2.0, você tem o rudimentar, aqueles comentários, aquelas coisas e tal, é o rudimentar da nova possibilidade. Aí o cara comenta, não sei do que, bababá, bababá, mas o blog, por exemplo, não fez o Uber. Não. Então, o que a gente começa ali na Web 2.0 é a percepção de novas possibilidades. Aí quando começa o Uber, o Waze, o próprio Google, o Facebook, o Twitter, o Orkut, não sei o que, papá, papá, da galera colocando e tal, aí você então... Então a linguagem vem depois. A linguagem sempre vem depois, porque ela é mais difícil. Eu começo a falar peixe, cardume. Eu vou tendo que construir a linguagem. A linguagem, ela vai... Ela é mais sofisticada das três coisas. Bom, depois a gente conversa mais sobre isso, isso merece um artigo. E o que eu acho que é interessante, que eu queria fechar a live e dizer assim, eu, quando estou aqui na escola, o meu momento, assim... de realização mais interessante que eu tive, isso aí o Borella comentou, a gente conversou muito sobre nas mentorias, qual é o ponto nobre? Qual foi o momento que você se sentiu o ápice do teu trabalho? Eu diria que o ápice do meu trabalho foi muito legal minha empresa, as coisas todas que eu fiz na empresa, etc. Mas assim, o ápice do meu trabalho foi quando eu cheguei lá no centro de informação do Alternex, da RNP dentro do Alternex, que eu cheguei numa sala vazia e eu perguntei, o que, que é para fazer nessa parada aqui? E a galera falou, não, fica aí. Fica aí. Mas eu faço o quê? Não, fica aí. Aí eu falei, bom, já que eu estou aqui, estou ganhando, vou trabalhar. E aí eu criei. Nós criamos o primeiro kit de acesso para Windows, eu criei as primeiras homepages, eu fiz. A homepage que eu fiz para o Alternex foi a 10ª homepage do Brasil. Eu fiz. Peguei lá o HTML e fiquei lá tentando fazer e fiz. Peguei lá o Latuf, que era um ilustrador, peguei uns poetas lá e fiz. Convidei eles e disse, olha, isso aqui é uma rompeja. E botei no ar os caras não sabiam, ninguém entendia nada. E eu botei lá como um piloto. Então, aquele momento, eu criei do zero um troço totalmente novo. E agora, na escola, eu também criei do zero um troço completamente novo. E o que eu quero comentar, estou falando essa historinha para comentar, para fechar, que é o seguinte, o prazer que eu vejo, que eu tenho, da gente estar nesse movimento que a gente está aqui hoje, falando sobre isso aqui, de tudo que a gente vê na escola, as conversas,
a Fernanda chegando de manhã comentando, fulano me manda um zap, mulano não sei o que, papá. Isso que nós criamos, que é o que aconteceu na Grécia também. Então a gente não... Eu não estou inventando esse modelo de escola. Esse modelo de escola já existia. O Renascimento pede esse modelo de escola. Uma escola continuada, que tem uma base, um núcleo duro, em que pessoas se organizam em torno dessa escola e ficam o tempo todo trocando. Isso não fui eu que inventei. Isso aconteceu na Grécia, aconteceu no final da Idade Média e está acontecendo agora. O que que eu inventei foi adaptar isso no digital. Vi o WhatsApp. E nesse modelo que a gente construiu. No início eu ainda estava muito apegado, eu faço vídeo, e aí tem o pessoal que comenta os vídeos. Hoje não tem mais nada disso. Eu dou liberdade total para as pessoas. O cara faz o que ele quiser. Não tem mais certificado, não tem nada. É o modelo grego. E eu vejo como é isso. Como isso gera resultados positivos. Porque as pessoas têm que fazer as suas rotinas, cada um inventa a sua forma, e tem gente que não aproveita também. E aí, o que eu vou fazer? O cara não está preparado para isso. Ele não está se aproveitando disso. Eu também não posso fazer nada. O que eu vejo agora, a gente está entrando agora na renovação, e aí na renovação eu vejo que tem gente que diz, ó, vou sair. Não tô conseguindo acompanhar. Geralmente o papo é esse. Não estou conseguindo acompanhar. Tá bom. Sai agora mesmo. Está entrando agora. Estou recebendo aqui a mensagem. Está entrando um. Está saindo outro. É assim que funciona. E a gente vai continuar produzindo. E aí eu fiz um comentário essa semana que eu acho interessante. O futurista, de maneira geral, não se dá bem no presente. O bom futurista, futurista de excelência, ele não faz sucesso no presente. Ele joga para frente. Então a aposta é essa. Eu tenho um sucesso restrito agora e a nossa escola tem um sucesso restrito agora, mas eu acho que a gente está contribuindo bastante. E amanhã, mais na frente, a gente vai colher alguns frutos aí. A partir do momento que basta um maluco dizer, um cara... determinadas coisas parecidas, ele vai dizer, mas pô, esses caras estão falando isso há 10 anos, há 8 anos, há 20 anos. E aí, então, a gente diz, ó, estamos aí. É isso, galera. Alguém quer fechar alguma coisa aí? Eu tenho duas coisas para fechar, rapidinho. Fala. Primeiro, eu sou a favor que tenha um certificado dizendo, eu sobrevivi à imersão e lá embaixo no subtítulo, aprendi pra caralho, tem que colocar... É. E a outra é que eu preciso deixar isso registrado aqui, né, na live com vocês, porque é que tem gente que entra no grupo do café e que você coloca a pessoa, parece que está jogando a pessoa de qualquer jeito, fulano de tal está aqui, e tem outros que você coloca lá e fala assim, recebam com carinho fulaninho que está chegando e tal, tal, tal. Essa parcialidade nepotista precisa ser colocada às claras. Então, mas eu se eu não botei recebo com carinho alguém lá, foi um equívoco, porque todo mundo que eu boto, eu falo, recebam com carinho. O cara até cancelou. Não, tem um que saiu, que ele não quis ficar, não. Algumas pessoas saíram, né? Assim, porque o café realmente... Não é todo mundo que gosta daquele pique, né? Bom, galera, é isso. Fernanda, agradeço. Átila, agradeço. Paliano. Rodrigo também, que esteve aí na maior parte do tempo. Rodrigo, vamos em frente. Um grande abraço para vocês. Boa noite. Show de bola, valeu. Tchau, tchau, tchau.